feeling like another axe. Back again. E qual é que o lado mais forte? É o grande, né? Ok. Ei, estou ali, paradinho. Já estava a adivinhar. Mas que ainda não consigo ouvir. Não, quem entra e quem sai. Yeah, yeah. Ah, tá, tá bem. Yeah. Isso é lógico. Yeah. Oh Zé, tive aqui a estudar uma coisa que o irmão vai gostar. Ah, não, não, eu estudo e depois ele aplica. Vou fazer um som, cada vez que a gente lançar o da Hunt, vai aparecer como quando a gente ativa o PVP e diz Foda Horror, vai ser Foda Hunt. E já fica mesmo top. Aí fica mesmo top, aí gente. Yeah, yeah. Temos que ver. Hein? A 2 é mais. Yeah. Sim, as equipas já metas para isso.
Yeah, ele é Insta Heal, né? Aquela. Yeah. Uma lendária qualquer, não? É. Isso está bem tudo. Olha, vou pôr aqui Darkness, fica dentro de Darkness. Ah, tá bom. Porque este está muito ao. Quer dizer, vai tomar. Não sei, no caso, sei que ele é dano por range. Eu acho que levamos o dano igual. Vai no offsite? Talvez. Yeah, talvez sim, que eu vi. Não sei se era este. Era deste, acho que era destes bosses. Vi uns a fazer, uma chave alta. Olha, até acho que foi aquela. Como é que se chama a druid? Nakamu? Nagura? Yeah. Como é que se chama? Nagura, yeah. Acho que foi nela que eu vi. É, ela jogou bem. E vi o pessoal a fazer aqui nestes modos. Esse line of sight e punham o molde quase nas escadas e depois escondiam-se atrás do pilar ali ao pé das escadas. Ela teve a levar push, carry praticamente em PVP, uma outra streamer que só faz PVP. E depois lá está. Olha, queres matar o grande ou os pequeninos cá atrás? Que estes pequeninos cá atrás são terríveis. Yeah, yeah. É que estes pequeninos eles dão dano à toa, é como desaparece. Isto já está. Yeah, yeah. Estes pequeninos têm que ir logo. O grande vais lhe dando aí. Ixi, este gajo ficou aqui, mano. Não consigo mandar fora daqui, nice. Okay. O grande acho que é só o tamanho. É. É, né? Yeah, porque eles dão muito dano, pá. Aqueles shots que eles fazem e fazem a todos, né? Ou calhas, os gajos dão mesmo muito dano. Eles a 20 e tal, né? Yeah. Oh, ui, ui. Ele ia. Eu fugia da Hunt e ele ia me dizer: vai morrer. Graças. Eu por acaso de streamers da Demon Hunter, há um que é só. São os dois americanos. É só apagar. É para subscribe. Nem dá para ver. Só de vez em quando também mexemos no YouTube e tal. Mas o streamer em si é só mesmo para quem for subscritor pagante. Depois sigo outro, que é de Manhattan também dos Estados Unidos, que tem de cuidar de mim. Também é porra, mas vejo poucos de Manhattan. É estranho, né? Uma face ao pé. Ninguém quer jogar de Manhattan. É muito fácil de jogar. Okay. Is what is it?
Agora ir Paladino. Paladino então, do pouco tempo que eu tenho do jogo já se viu N vezes que os paladinos têm ali sempre uma místicazinha. Cuidado agora é sempre. Desligado o cachorro. Agora não posso caber nada. É, eu lhe aviso, moço. Tem demasiado YouTube. Isso, fui eu para baixo agora. Estás. Tá? Ok. Leva. Tudo bom, filha? Pode jogar. Vai tentando, joga. Tenta jogar. Da nuvem, ele não me aleija muito. Filho, agora não, não é? Deixa esperar, deixa esperar. É daqui a 20 minutos, não é?
acontecendo aí? E vem lá. Põe esse direito, tá bem? Eu vou pôr o Hunting 9 segundos. Não falta 9 segundos para o dar. Fizer outra vez o punho dar. Não vai ser isso. Aqui quando eu começar a castar, eu vou pôr o Darkness é no outro. Eu ponho o Darkness no chão. Eu vou pôr o Darkness. Eu desvio só um bocadinho. Faz a dor. Desvio o grande. Eu ainda tenho o Flor, vou usar. Isto logo é chato. Vai levar com a Hunt, vai levar com a Game. Agora é. Ok, é já nesta, né? De outra forma. Dos chatos. Ah, ok. Esta é desviar, basicamente. Eu vou cancelar o da direita, a Skull. Vou dar interruptos na Skull. Beware. Só para mim. Vamos acertar com o ruim, mas para mim é tranquilo.
para mim que eu... Não venham para o pé de mim que eu tenho arroz. Desgraças. 3 segundos de levar. Eu tenho. Está virado para mim. Move ali para o outro lado, por causa da posse. Depois está a andar e que isto é lá abaixo. Cobriste a câmera. A mergulha está lá abaixo. É aquilo agora aqui à esquerda. Direita. Temos aqui um, este aqui usamos. Direita no X. Estava aquele que fugiu. Está. Onde foi? Daí um já vai. Tira o gordo daí. Para nós. Esse é daí, pá. Vou matar o gordo. Então, ó. I need to target something.
Por aqui é skip, né? Estou pelo outro lado, depois quando tiver a dar engage digo. Quer dizer, eu vejo. Quando eles começarem a mexer. Eu tenho 38 segundos. E aí, estes são chatos. Queres que a gente mate primeiro que é o Butcher ou o outro? Ok. Agora diz-te se está na... estás numa linha. Ai, quem é que está? É que estava lá ao fundo. Era normal que eu disse.
chop you up! No escape! Run away. Open your heart! Ok, eu vou já lá para cima para a animação começar. Estou subindo. Para o cooldown, tenho 2 para o meta. O Hunt está. At long last, a worthy contender! Okay. Yep. There you go. Behold my power and despair! My magic reaches beyond your mortal ken! Até 40 segundos para todas as metas e ao portal para o outro lado. Ok, vou dar stun. Meta todos. Cuidado é que as palmas, é. Agora é os mamutes. Vem aí o Charge. Ok, é o meio. Ele vai para o meio, o Charge. Cuidado para o meio. Ok, manifesto onde é que está o portal. Eu vou dar stun ao E, já está. Falta uma só. Ok, está feito. Cuidado com o meio. É o Charge. Bem jogado. Vamos uma vez só. Quem é que morreu? Quem foi o nabo? Quem foi o nabo que morreu? Morremos uma vez, bem jogado.